pessoal, continuamos com o nosso Munch. Olha, esta manhã tá bombada aqui na Julie, a moda do Brasil. Olha quem tá aqui prestigiando esta manhã, direto da fábrica em Maracanaú. Tá aqui a nossa querida Carol Nakamura, mais uma vez em Fortaleza. Como é para você poder estar aqui hoje prestigiando a Julie, a moda do Brasil, uma marca que você está vestida belíssima. Obrigada. Como é para você estar aqui participando? Fortaleza já é minha segunda casa, né? Eu sou sempre muito bem recebida aqui, me sinto muito à vontade. Para mim, eu fico sempre muito lisonjeada de estar representando aqui a marca da Julie, com a galera toda me esperando, muito legal, muito feliz. Bom demais. Agora, Carol, aproveitando que nós estamos nos reencontrando, eu queria que você falasse um pouco mais desse trabalho belo que você tem feito. Você cresceu muito como apresentadora, como atriz, fazendo um belo trabalho. Como é que tem sido para você a tua carreira, que a cada momento cresce mais e você bomba para todo mundo curtir em casa? Eu comecei como bailarina, né? Na realidade, antes de ser bailarina, eu comecei como modelo, aí fui bailarina, depois assistente palco, depois apresentadora assistente e virei atriz. Então, acabei a novela Agora Sol Nascente, entrei com uma peça em cartaz, estou viajando pelo Brasil, esse ano já encerrou, mas ano que vem, se Deus quiser, vou estar aqui em Fortaleza e estou muito feliz com esse progresso, que foi começando bem aos pouquinhos, né? E sou muito grata ao Domingão do Faustão por ter me dado essa oportunidade, né? E hoje estou muito satisfeita com todos esses desafios que eu fui superando. Vamos aproveitar. Eu, como sou um homem de teatro, gosto muito de falar de teatro. Eu queria que você falasse o nome da peça. Sim, claro. E, logicamente, quando é que ela deve voltar. Sim. É comédia? Comédia, uma comédia romântica. Sou eu e Márcio Killing. A gente está fazendo Até Que a Internet Nos Separe, viajando pelo Brasil. E eu espero estar bem rápido aqui em Fortaleza. Agora a gente vai entrar de férias nesse final do ano e provavelmente Fortaleza está na nossa agenda. Ainda não sei o que. Bacana demais. Agora, quais são os projetos para frente, fora sim, o teatro? Sim. Então, fora o teatro, eu estou gravando um curta agora em janeiro e estou junto com a peça também. Olha que bom! Atriz de televisão, atriz de teatro e agora na sétima arte no cinema. Eu fico muito feliz de poder estar aqui fazendo parte de divulgar um pouco mais o teu trabalho e o talento. Muito obrigada. Sucesso para você, Carol. Também. Obrigada, linda. Obrigada. Feliz de estar aqui com você. Beijo, gente. Obrigada pelo carinho de sempre. Amo vocês. Sempre o Must, a Carol Nakamura. Voltamos já. Estou aqui com a Andréa Pinheiro, ela que é a diretora, comandante, ao lado do Linardi. Me conta, esposa do Linardi, me conta, como é poder trazer essa moda diferente e colocar no mercado uma coleção tão bacana? É muito legal, é muito trabalho, a gente trabalha muito. E você preparou a coleção, me fala, para lançar agora, nesse momento, trazendo duas estrelas, uma da nossa TV cearense, que é a Thaís e a Carol Nakamura. A gente está com um estilista, né? A gente está com uma parceria com um estilista. E ele que está fazendo todas essas obras de arte aí. Se Deus quiser, vai ser um sucesso aí. Quantos anos nós temos de Julie? 2 anos, 3 anos. Olha, nesses 2 anos, 3 anos, está distribuindo para todo o Brasil. Agora me fala uma coisa. O revendedor, a revendedora, que quiser vender, Julie, como é que faz? É só entrar em contato com a gente, pode vir na fábrica. A gente tem 2 lojas no centro também que tem preço de varejo atacado. É só
Vamos passar o endereço para quem está em casa, para quem está assistindo o Manche das lojas do centro e o endereço também aqui da fábrica. Aqui a fábrica é no Maracanaú, rua 115B, número 105, na Caracuzinho. E no centro a gente tem duas lojas, que é na General Bezerri 139 e na Guilherme Rocha 420. É só colocar no Google o nome da rua e o número. E você chega aqui, não é não? Chega. Não chega? Eu cheguei com a maior facilidade do mundo, você também vai chegar. Bom, eu quero lhe agradecer, quero lhe parabenizar. A gente que agradece a parceria. Te desejar muito sucesso e parabenizar pela coleção, porque a coleção está realmente o Manche. Nesse Natal, presente é? Julie, a moda do Brasil. É presente de Natal que você tem que entregar para sua esposa, para sua filha. Bom demais, beijo. Sucesso para você. Obrigada. Não sai do Manche, voltamos já. Carinho, valeu Raidá, valeu Manche, um beijo muito especial pra vocês. Beijo!